acidentes. O Corpo de Bombeiros nos deu algumas dicas importantes, olha só. A prevenção começa na hora da compra do botijão de gás. O selo do Inmetro garante que o botijão passou por uma inspeção antes de ser trazido para a residência. O botijão de gás, ele deve estar sempre sem amassados, não podem estar enferrujados ou também com a alça danificada. Você sabia que a mangueira tem prazo de validade? Aqui, por exemplo, essa mangueira venceu, né, válida de 2011. Ou seja, essa mangueira já está vencida e necessita ser trocada. Por quê? Pode gerar algum problema nessa mangueira, ela pode estar velha, pode endurecer, pode gerar algum ponto também de vazamento de gás que pode causar um outro acidente. O que eu não sabia era o vencimento da mangueira, né? Tô até com vergonha porque é vencida há 10 anos. Né, mas para mim foi muito útil o esclarecimento dela. Então, o vazamento de gás pode acontecer com ou sem chamas. Se ele acontecer sem a chama, é necessário que a gente venha até esse botijão de gás e desligue a válvula de pressão do gás. Caso o vazamento persista, chame o Corpo de Bombeiros, né, acione o 93. É necessário que a gente abra as portas, abra as janelas, ventile o ambiente. A melhor forma de a gente ver se está vazando gás no botijão é a gente pegar uma espuma com um pouquinho de detergente, sabão, jogar aqui nessa parte da válvula e verificar. Se soltar algumas bolinhas, indica que está vazando gás. Foi inaugurado hoje o novo hospital.